Essa vida acadêmica começou a misturar com a vida política, a vida empresarial. E em todos os lugares que eu passava, sempre eu era demitido por causa de greve, de reivindicações. E eu falei assim, então eu preciso arrumar um lugar, uma coisa mais fixa para mim. Então, eu sempre falo que eu me tornei empresário pela incompreensão da burguesia. Eu até brinco com os meus amigos que eu estou ganhando dinheiro no capitalismo para aplicar no socialismo. Feitiço, por exemplo, eu tenho plano de carreira com funcionário, eles participam do lucro, discuto, a gente trabalha de forma bastante democrática. Hoje eu estou com 7 estabelecimentos em Brasília, a gente está gerando em torno de, direto, né, 250 empregos. Acho que o bares e restaurantes é uma cadeia importantíssima dentro das várias cadeias, né, vários setores do turismo. Qualquer turista que viaja, ele tem, no mínimo, ele usa bar e restaurante 2, 3 vezes ao dia. Eu estou muito feliz fazendo isso. Primeiro que eu faço do meu trabalho algo prazeroso, gostoso. Vim pro Feitiço Mineiro, para mim, eu não considero isso um trabalho, é um prazer. Isso, na verdade, acaba passando pro cliente. Então eu acho que quem tem amigos, tem um bom boteco, me desculpe os psicólogos, mas eu acho que não vai ser tão necessário, né? A gente pode, muitos dos problemas nossos, a gente pode resolver uma boa roda de amigos. E é isso que eu quero proporcionar.